E aí, pessoal? Continuando aqui a gameplay Diablo. Então, eu já havia terminado, já havia matado o Diablo, mas a gente vai testar com todas as magias do mago, desde as mais fraquinhas até as mais fortes, né? Então, vou usar aqui o Firebolt. Eu vou matar ele só com o Firebolt. Toma! Ai, caramba! Olha que legal! Oh, matamos com o Firebolt! Aí vocês vão falar, ah, mas você usou o Golem. Não, tudo bem, mas se eu não usar o Golem, o cara vai soltar tanto apocalipse que não vai dar tempo de. Eu vou ficar assim meio atordoado e eu não vou conseguir matar, né? Então é bom colocar o Golem e o resto você vai matando com o Lightning. Olha que maravilha. Então com o Lightning também deu certo. Aí o próximo eu vou tentar usar o Flash. Flash, teoricamente, aparece que ele tem um dano forte. Aí tem que ficar perto dele pra tentar matar com flash, né? Vamos lá. Bom, eu vou tentar matar ele com flash, mas cara, não tá dando muito certo, ó, olha. Por isso que é bom você usar o Golem, porque, cara, ele não deixa você soltar magia. Acaba bugando o jogo. Caramba, mano. Cadê o Golem? Aí deixa eu usar o flash. Vem cá, ô maldito. Então, esse flash, cara, não tá dando muito certo. Ó, tô tentando matar, mas. Eu meio que fico longe, então não dá muito certo. Então, cara, esse flash, eu. Que nem eu falei, eu achei essa magia uma bosta. Aí eu vou tentar matar ele só com o Firewall, né? Então eu vou infestar aqui de Firewall. Vamos lá. Vamos ver se o cara é burro o suficiente pra vir me pegar. Vem, ô palhaço. Matei ele no churrasquinho. Não. Vem cá. Completa aqui, caramba! Não, vem cá. Vem participar aqui do inferno. Ah, morreu no foguinho. Matei ele com Fariol. Meu, que diabo mais tosco, mano. O cara morre com fogo, meu. Ai, cara, o cara no mínimo tinha que ser imune a fogo. Ah, esse stun curso não funciona. Eu queria travar ele, mas não deu muito certo. Stun curso não funcionou. Ah, não, esse aqui não. Vou tentar ele matar com Fireball. Ah, com Fireball vocês sabem que dá certo, né? Então eu vou soltar aqui vários Fireball. Oh, caramba! Cadê? Deixa eu matar esse maldito aqui. Fireball! Fireball! Oh! Ele tomou 3 e já morreu. Então, Fireball com certeza é uma das armas bem forte. É umas magias bem forte. Oh, filho da mãe, morre aí. Aí, qual magia que eu vou testar? Agora eu vou dar uma testada com. Ué, cadê? Fireball! Fireball! Agora sim. Então, Fireball dá mais do que certo. Vamos usar com o Guardian. Cadê? O dragãozinho. É, morreu com o dragãozinho. É. Então com o dragãozinho também deu certo. Agora vamos ver com a magia. Chain Lightning. Chain Lightning acho que também vai dar certo, porque é uma magia forte, né? Toma, Chain Lightning. Lightning. Oh, caramba. Eu matei com Chain Lightning, então foi de boas. Qual magia nós vamos testar agora? Cadê? Flame Wave. Cara, acho que Flame Wave eu acredito que não vai dar muito certo. Olha, eu tô. Ó, tô soltando todos Flame Wave, mas. Ó, o cara não tá fazendo nem cócega nele. Deixa eu usar aqui o Golem. Golem. Matei esse maldito. Esse mago maldito. Ah, caramba, matei.
Cadê o golem? Cadê o golem? Golem, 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 golem. Golem. Deixa eu melhorar aqui o meu escudo. Cadê o golem? Cadê o golem? Golem, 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 golem. Golem, beleza. Aí deixa eu colocar o Flame Wave. Ô, golem, vem. Vem matar ele. Vem matar ele, mata ele, mata ele. Flame Wave, Flame Wave, Flame Wave. Nossa, eu tô limpando com Flame Wave, mesmo assim o bicho não morre. Então não tá dando muito certo. Acho que... Tudo bem, ele tem uma pequena resistência, mas pra matar ele com Flame Wave... Cara, acho que não vai dar muito certo. Então, vou matar ele na cajadada mesmo. É, matei ele na cajadada. Flame Wave não deu certo, né? Então, vamos usar o Inferno. Cara, se Flame Wave, que é a magia mais poderosa, mais forte... Será que ele morre com o Inferno? Vamos testar. Eu vou soltar aqui vários Infernos. Oh, morreu com o Inferno. Tá de brinques, cara. Como assim? Como assim, velho? Ah, vamos matar com qual? Elemental? Elemental como se fosse um Fireball, né? Mas sai um cara de fogo e ele explode. Ah, viu? É, foi bem fácil. Ele tem quase o mesmo dano que um Fireball. Então foi de boas, vamos ver. Eu vou usar o Charger Bolt. Charger Bolt é uma magia iniciante, né? Mas cadê? Vou soltar aqui vários Charger Bolt. Só Charger Bolt, Charger Bolt, Charger Bolt, Charger Bolt. Deixa eu soltar magia, ô filho da mãe. Oh, matei com o Charger Bolt. Eu tô recarregando o jogo, senão se começar a entrar no CG, né, nos gráficos, aí não vai dar certo. Vocês sabem que com Holy Bolt não vai dar certo porque ele é um organismo vivo, né, então não vai dar certo. Aí deixa eu matar com esse Star Blood aqui. Então não tá funcionando porque eu acho que ele é imune a essa magia. Então não tá dando certo. Não tá dando. Ele atravessa, ele não pega nele. Então, Bloodstar também não deu certo. Eu vou usar essa última magia, que é esse aqui de reduzir um terço da vida dele. Ele só funciona uma vez. Reduziu quase um terço, acho que o sangue dele, né? Então não deu certo. Então eu vou testar com Nova aqui, tá? Espera ele chegar. Aí eu vou, ó, tô disparando todos os novos que eu tenho. Ai, filho da mãe, deixa eu soltar magia aqui, ô. Oh, matei com Nova. Então, beleza, acho que usamos todas as magias. Então, pra terminar com chave de ouro, acho que eu vou matar ele mais uma vez com o Firewall, talvez. Ah, vou matar só com o Golem, né? Então, eu vou esperar ele apanhar. O Golem vai matar pra mim, né? Então, deixa eu... Ele matou o Golem, então eu coloquei o Golem de novo. Deixa eu matar esse mago aí que tá atrapalhando. Cadê? Fireball! Aí só vou deixar o Golem matar pra mim. Matou. Então... Acho que é isso, né? Será que eu tento mais uma vez? Que mais? Será que eu tento mais uma vez? Mais uma vez? Mais uma vez? Bom, pra terminar com chave de ouro, acho que eu vou tentar mais uma vez. Usando o Firewall. Cara, eu acho que eu gostei, né? De fazer um monte de Firewall pra matar o Diablo. Então vou tentar fazer isso aí. Deixa eu alinhar aqui vários. Oh, caramba. Vou soltar vários aqui Firewalls. Não era pra sair diagonal, bosta. Mata ele no foguinho.
Mas, cara, é muito hilário, né? O cara é diabo e ele morre com foguinho. Eu não tô nem atacando ele. Então, acho que é basicamente isso. Espero que vocês gostem dessa gameplay, né? Fique com o restinho de vídeo. Deixe seu like, comente, compartilhe e se inscreva no canal. Valeu! The Soul Stone burns with hellfire as an eerie red glow blurs your vision. Fresh blood flows into your eyes, and you begin to hear the tormented whispers of the damned. You have done what you knew must be done. The essence of Diablo is contained, for now. You pray that you have become strong enough to contain the demon and keep him at bay. Although you have been fortified by your quest, you can still feel him, clawing his way up from the dark recesses of your soul. Fighting to retain control, your thoughts turn toward the ancient mystic lands of the Far East. Perhaps there, beyond the desolate wastes of Arranach, you will find an answer. Or perhaps, salvation.